Sejam muito bem-vindos a mais um Protocolo na Prática. E o vídeo de hoje vai trazer um tratamento cosmetológico sobre melasma e manchas. Você já trabalha com isso no seu ambiente clínico? Se você ainda não trabalha, vem comigo para aprender um pouco mais sobre esse tipo de tratamento para você poder atender os seus pacientes. Os tratamentos relacionados a cosméticos ou peelings. O peeling químico ele vem para trabalhar a nossa camada córnea de uma forma não tão agressiva. É evidente que você vai observar diversas concentrações de ácidos e diferentes tipos de ácidos. Hoje nós vamos falar sobre um tratamento para o melasma, algo que precisa ser muito mais brando e muito mais específico, né? Pelos cuidados. E nós temos aqui, por exemplo, um ácido mandélico. Esse Mandelic Pro da Ecos é um ótimo recurso para você que quer trabalhar um melasma sem gerar um processo inflamatório agudo de forma gradual. Então o objetivo principal dele em cabine é sim ser um pouquinho mais intensivo, mas com o direcionamento para o tratamento de melasma, sabendo que ele deve ser o mais suave possível. Além disso, você não pode dispensar nunca o tratamento de home care que o seu paciente vai vir a fazer, seja ele tópico, via oral, nutricosméticos e inclusive a fotoproteção. Para esse tratamento de hoje, nós pegamos um caso clínico aqui que você vai observar e vai entender o porquê que nós vamos trabalhar esse protocolo. Então vamos lá, pessoal, a gente já consegue notar que o melasma ele tem um certo equilíbrio com relação à sua lateralidade. Normalmente nós temos nessa região do zigomático, você vai ter do outro lado, do contralateral. Na região de buço, normalmente você tem e você tem contralateral. E assim vai se dando equilibradamente o caso clínico do melasma. E ainda nós podemos observar que a nossa paciente modelo, ela tem aqui ó, algumas efélides, que são às vezes naturais, ou dependendo também dos cuidados que ela pode ou ter tido ou não ter tido, melhor dizendo, né? Além de também a questão do uso do fotoprotetor e alguns fatores de predileção genética, entre outros. Vamos então para a nossa aplicabilidade clínica e prática para você usar aí no seu consultório. Vem comigo! Realizando então o passo a passo do procedimento, nós começamos com a fase 1, que é a higienização, e ele vai fazer uma ação desinfeccionante da pele. Você pode borrifá-lo diretamente ou utilizar uma gaze algodão umectado com este produto para a realização do procedimento. O passo 2 é um coquetel de ácidos, o Nano Retinol Soap, um sabonete que é rico em ácido tranexâmico, mandélico e principalmente possui um pH de 3.5, significa que você pode deixá-lo agir de 3 a 5 minutos e então removê-lo. Movimentos circulares, ascendentes, tudo depende da sua forma de trabalho, mas o objetivo é o mesmo, que é deixar trabalhando com o sabonetinho. Como é um sabonete de peeling químico, vale a pena você esperar aí aguardar uns 3 a 5 minutos. Para realizar a remoção do sabonete, você pode entrar com água termal para equilibrar o pH. Prefiro a utilização de gás ou algodão na minha dinâmica clínica. Remova completamente o sabonete. Vamos passar então para o próximo passo, que é o uso do Nano Retinol Lotion. Isso vai favorecer e potencializar a ação dos ácidos que nós vamos trazer na sequência do tratamento. Muito importante. Para o passo 5, você pode utilizar um blend de Glicolic Pro e de Mandelic Pro. No caso de manchas gerais, o Glicolic Pro entra muito bem. Se for o caso de melasma, a sugestão é se restringir então ao Mandelic Pro, que é menos agressivo e gera um efeito mais terapêutico para o tratamento de melasma. Nesse caso de trabalho para o melasma, vamos preferir o uso apenas do Mandelic Pro
Como ele tem uma solução e apresentação em gel, fica mais prático fazermos a aplicação com a própria mão e o uso da luva. Deixe agir por 10 minutos e remova totalmente. Passados os 10 minutos, vamos fazer a remoção do produto de peeling químico. Você pode usar uma torunda com água termal ou remover com água, conforme a sua preferência. Agora vamos entrar com a loção clareadora Nano Vita C, também rica em fatores de crescimento e ácido hialurônico, para devolver a vitalidade da pele, e é excelente como home care. Indica aos seus clientes. E por último, e não menos importante, o preventivo e imprescindível filtro de proteção solar. Concluída a aplicação do filtro solar, temos então a indicação do home care para o seu paciente, que é imprescindível. Então, nós temos o Nano Vita C, que pode ser utilizado diariamente como um produto com fatores de crescimento, clareamento, ácido hialurônico, sensacional. Temos um peeling diário, que você pode trabalhar noturno. E, além disso, uma novidade, que é o Nutri Cosmético Clareador Vioral. Não esqueça de indicar, é muito importante que o seu paciente continue com o tratamento em casa. E esse foi mais um Na Prática. Se você gostou, não esqueça de curtir e compartilhar com seus colegas. E até o próximo vídeo.